bailarina do meu coração. Pra quem não conhece, meu nome é Carol Brusolin, deste Insta aqui. E hoje, vocês estão acompanhando, estou aqui com Enaldinho. E aí, gente? Eu tô no cenário dele, eu tô me sentindo chiquérrima. Tô chiquérrima nesses dias. Porque eu tenho até uma câmera e uma pessoa gravando pra mim. Tem noção do quanto isso é emocionante? Olha pra mim, tô sempre gravando só aqui. Maravilhoso. Enfim, hoje eu estou aqui, a gente tá gravando o dia inteiro. E eu pensei em uma coisinha, assim, um desafio, na realidade, pra gente. Pra mim é suave, porque meu celular é quer dizer, minha vida é um livro aberto. Mas eu não sei como que vai ser pra ti, porque hoje eu pensei em a gente trocar de celular por um dia. Calma aí, tipo, eu ficar com o seu celular fazendo o que eu quiser e você com o meu fazendo o que você quiser. Exatamente. Mas... pode conversar com outra pessoa, pode fazer o que você quiser. Bem, mas isso pode dar muita treta. Pode. No caso, eu me garanto. Não, mas você se garante agora. Se eu pegar o celular, por exemplo, e mandar uma mensagem, sei lá, pra sua produtora, pra alguma coisa do tipo, falando que não quero mais trabalhar com ela, por exemplo, eu posso fazer esse tipo de coisa? Você pode. Vai acabar com a minha vida? Talvez. Gente. Mas é um vídeo realmente perigoso. Eu não tinha pensado no quanto ele é perigoso. Mas eu continuo na mesma ideia. Se mas tu é topar... bom, né? Eu acho que eu topo, porque eu sou o tipo de cara que gosta de adrenalina, tá ligado? Então, assim, a gente vê o que faz e depois, se gravar, a gente tenta reparar os estragos se tiver então, como ainda, tá ligado? Exato. Eu pensei nisso, que tem algumas coisas que a gente vai ter que reparar depois. No caso, eu vou ter que me desculpar pelas coisas que eu fiz na tua vida, e tu vai ter que se desculpar pelas coisas que você fez na minha. Mas vem cá, pode mexer tudo, rede social também pode. YouTube, Instagram, tudo que eu quiser mexer, pode. Então eu vou ter acesso ao seu celular. Isso. Só que assim, coisas reversíveis, por favor, tipo, não vai excluir meu canal, que aí depois eu não tenho como, reverter essa situação. Deletei, o vídeo nem vai sair no canal, deletei o canal, esse vídeo não vai nem sair, tá ligado? Então a gente tá gravando por aqui pra nada, porque ele vai excluir meu canal, não vai. Vai, não vai. Não vou ter um pouco de bom senso, tá? Não vou fazer nada muito pesado, não. Espero que você também vou fazer uma coisa, tá ligado? Uhum. Porque assim, você vai ter na sua mão a minha vida, né? É, eu nem pensei em fazer nada pesado mesmo. Assim, espero. Mas enfim, bora. Começamos nosso dia a partir de agora. Meu celular é seu, já vou deixar ele desbloqueadíssimo pra você. Ó, bom, o meu tá aqui também. Deixa eu só dar uma conferida aqui antes. Seja o que Deus quiser, toma. Então tá. A partir de agora, eu tenho o celular de Enaldinho, vou fazer o que eu quiser. E ele tem o meu. Ai, meu Deus. Bom, já tô com um poder imenso na minha mão. Eu vou sair daqui porque eu não quero que você veja o que eu vou fazer com o seu celular. Hoje eu saio também. Então, galera, já estou aqui com o celular do Enaldinho. Não sei o que eu vou fazer ainda. Primeira coisa que eu pensei, deixar uma lembrança na vida do Enaldo. Eu pensei em tirar várias fotinhas pra deixar de recordação desse dia. Gente, não sei se tá tirando. Será que tá tirando? Agora tirou. Tá com uma galeria cheia de gravas ali. Muito feliz, muito triste. Solitária. Beijinho. Oizinho. E acho que tá bom já, né? Temos o quê? Muitas e muitas fotos. Várias fotos. Tá, dá pra deixar até uma nota. Eu vou deixar um oi. Salvar, nota de oi. Bom, gente, tô aqui agora com o celular da Carol. E bom, eu tenho certeza que ela tá zoando o meu celular. Então assim, eu obviamente vou zoar o dela também. Bom, eu tô até perdido porque o celular dela é diferente. Mas eu vou começar zoando no Instagram. Deixa eu ver... Será que ela vai ficar muito brava se eu logo de cara postar um stories meu no Instagram dela? Melhor, já sei o que eu vou fazer. Mano, eu vou tirar uma foto da minha perna, que é peluda, e vou postar assim: estou precisando depilar. Meu Deus! Mano do céu! Vocês estão vendo a câmera do celular, mas olha aqui. Meu Deus do céu! Calma. Vocês... acham que... vou escrever com os erros ortográficos também, que a galera também não vai entender nada. Vocês acham que... eu vou escrever preciso com S, assim, ó. Preciso depilar
assim. Pronto, aí a galera vai, eu vou usar a Carol de duas formas. Uma, a galera vai achar que ela escreveu uma palavra simples errada. E a perna toda peluda. Vocês acham que... Meu Deus, velho, meu Deus. Bom, depois a gente vê o que a galera tá comentando na enquete dela. O lance é, estou aqui com esse Instagram, né? Instagram da Carol Brezolin aberto. Nossa, eu podia zoar tanta coisa aqui, velho. Eu acho que a primeira coisa que eu vou fazer é aqui, ó. Instagram do Joãozinho, que pra quem não sabe... Todo mundo sabe, é o namorado dela. Eu vim aqui numa foto aleatória, essa foto aqui, que ele tá sem camisa, tá bem bonitão. Eu vou comentar aqui assim, ó. É, nossa, amo muito seu cheiro de... Eu escrevi isso errado também, só que aí já acho que a galera vai sacar que não sou eu. Eu amo, amo muito seu cheiro de CC. Não... Comentei! Mano, hoje com certeza vai sair nos Instagram de fofoca. Carol Brezolin fala que Joãozinho tem cheiro de CC. Comentei na foto dele, vou até dar um like no meu próprio comentário aqui, pra já ficar no alto pra mais gente ver, entendeu? Então agora eu pensei em ir pro WhatsApp dele. E eu já pensei em fazer uma trollagenzinha. Vamos ver o que temos aqui. Tem uma pessoa aqui que eu vi no WhatsApp dele, que é o Pedro, que é o assessor dele. Fala, bom dia, o que vamos gravar hoje? Sabe o que eu pensei? Vou trollar de que o Enaldinho está insatisfeito com o trabalho dele, está demitindo ele, como o Enaldinho falou. É um vídeo que a gente vai ter que resolver depois os problemas, mas vamos criar o problema. Oi, não sei como ele fala, mas eu vou ser grosseira. Bom dia. Na real, boa tarde, mas beleza. Gente, o Pedro já tá ditando. Deixa eu encarar aqui o personagem. Boa tarde. Então, tudo bem? Tudo bom? Não. Eu não consigo digitar por causa da minha unha. Não dormi esta noite. Gente, vocês estão vendo que eu tô tendo um problema pra digitar, mas é porque eu tenho uma unha muito grande. Não dormi essa noite. Não quero. Já vou tacar direto. Não quero mais trabalhar. Jesus, eu não tô conseguindo digitar. Mais trabalhar. Trabalhar. Com você. Pedro vai ficar em choque. Além de ser, eles são muito amigos, tanto que eu conheci o Pedro antes de conhecer o Arnaldinho. Como assim? Achei outra pessoa. Vocês não estão entendendo? O que está acontecendo? Vocês estão entendendo? Vocês estão vendo a gravação de tela? Obrigada. Obrigado. Obrigado. Valeu. Obrigada por tudo. Ele perguntou, e o nosso contrato? Eu pago a multa. Tadinho do Pedro, ele deve estar em choque. Tá ditando, gente, eu tô nervosa. Não quer nem conversar? Não, já estou. Gente, como é que o Enaldinho consegue não ter corretor? Não corrige, eu fico nervosa. Não estou, já estou com outro. Vamos fechar o contrato hoje. Tadinho do Pedro, eu tô com dó. Real, eu amo trollagens, mas eu fico com dó das pessoas, de verdade. Sinceramente, não entendi. Enfim, agora eu vou deixar o Pedro falando sozinho e bem preocupado. Bom, o que eu posso fazer agora? Óbvio, óbvio. Vou curtir as fotos do meu próprio Instagram. Engajamento, galera. Eu vou vir aqui nas minhas fotos, ó. Vou curtir. A cara, eu não curti fotos minhas. Olha pra você ver, vou curtir todas. Ah, essa aqui ela curtiu, essa aqui não, essa aqui ela curtiu, essa aqui ela curtiu, essa aqui não, vou curtir, não sou obrigado, galera, eu vou ficar curtindo aqui todas as minhas fotos que ela não curtiu. Muitos likes pra mim. Deixa eu ver o que mais eu posso fazer aqui no celular dela, eu acho que eu posso zoar com mais coisa. Deixa eu entrar aqui no Twitter dela também. Bom, tô no Twitter aqui da Carol. Deixa eu entrar aqui na página inicial dela aqui, ó, perfil. E eu vou comentar, né, vou twittar alguma coisa. Eu vou twittar, sabe que é um tweet bem aleatório? Vou mandar um monte de letra, né, Davi, assim. Que aí a galera vai ficar sem nada. Um monte de letra aleatória. E por fim eu vou comentar. Bom dia. Twittei. A galera não vai entender absolutamente nada. Outra coisa que eu vou fazer é curtir alguns vídeos meus. Deixar assim uma curtidinha, curtir um, curtir outro. A gente, é tão diferente ver o meu canal de fora, de uma pessoa inscrita, e não que eu vejo diferente do que vocês veem. E o último aqui, vou dar mais uma curtidinha, que aumenta muito minha autoestima, não é mesmo? Então,
é isso. Bom, eu acho que eu vou fazer agora uma coisa que eu deveria ter feito antes. Mas eu acho que com certeza a Carol tá fazendo isso com o meu celular, então eu tenho que fazer no dela também. Óbvio, entrar no WhatsApp. Vamos ver... gente, é estranho entrar no WhatsApp que não é o nosso, né? Deixa eu ver aqui que eu posso falar... Aqui, ó, amor. Amor! Ai, meu Deus do céu! Olha que fofo, gente. Te amo muito, vida. Se cuida. Se cuida também. Ah, gente, que coisa mais fofa! Pena que eu vou estragar isso agora. Bom, com certeza ela deve zoar o meu celular com a Aninha, então eu vou zoar o dela com o João também. Amor, precisamos conversar. Vamos esperar agora o Joãozinho responder. Ele está digitando. Oi, vida. Oi, vida nada. Não sou sua vida. Você tem a sua e eu a minha. Não tem como eu ser sua vida, porque ela é minha. Vou sim, vou fingir que a Carol ficou doida. Tá trolando? A vida não é só feita de trollagens. Foi um acento errado, mas paciência. A vida não é feita de trollagens. Inclusive, deixa eu pensar. Eu te traí. Sei lá. Saí ontem e conheci um cara. Enfim, trai mesmo e trairia de novo. Véi, tipo assim, do nada. O João deve estar pensando assim, véi, essa menina ficou doida. Te trair e trair. Véi, tipo assim, eu não sei se agora eu peguei muito pesado pra poder achar que é uma trollagem. Mas sabe o que eu posso fazer? Eu posso falar. Eu posso bloquear ele, né? Porque se eu bloquear ele, ele vai achar que é verdade. Tô falando sério. Não brinco com essas coisas. Enfim, segura esse bloco. Bloquear contato. Bloqueei. Você bloqueou esse contato. Toque para desbloquear. Agora ele com certeza acreditou. Agora com certeza. Véi, eu acho que eu acabei com o relacionamento da Carol Brasolini. Meu Deus. Eu acho que eu vou contar pra ela. Porque ela com certeza vai ter que segurar esse B.O. de alguma forma. E a última coisa, e eu acho que a mais pesada que eu pensei em fazer, é abrir o WhatsApp dele novamente. E dessa vez, ir pra Aninha, que é a namorada dele, também não vai entender absolutamente nada do que tá acontecendo. Deixa eu ver. Amor. Oi, amor. Tá bem? Oi, linda. Ai, que fofinha. Eu vou ser mó grosseira com ela. Bem sim. E você? Não estou bem. Quero terminar. Gente, já vou chegar assim, na cara dura. Não estou bem. Quero terminar. Nosso... Eu preciso de unhas menores. Nosso relacionamento. Gente, a galera de casa tá enxergando o quanto eu estou tendo dificuldade em digitar. Nosso relacionamento tá me fazendo mal. E o Pedro Gazola curtindo coisas, tentando voltar a trabalhar com o Reinaldinho. Está me fazendo mal. Como assim? Do nada, nosso relacionamento está me fazendo mal. Obrigada por tudo. Obrigado. Como assim? Mal como? Ai, eu tô com muita dó dela. Obrigada por tudo. Como assim? Achei que você tava feliz. Ai, gente, tô com dó. Sério isso? Sério. Não quero mais. Botei um ponto no final. Tipo, ponto no final pra mim é tipo, chega. Então botou um ponto no final também. Ela falou, nossa, e um ponto. Esperava mais de você. Gente, como é que eu vou consertar isso? É o que eu estou pensando neste momento. Gente, sumiu a foto dela. Ela bloqueou. Não acredito. Escrevi até errado. Ela não recebe mais mensagem, ela bloqueou ele. Gente, o que eu faço? Meu Deus, eu vou falar pro Naldinho. A gente vai ter que resolver comigo essa situação. Tô desesperada. Gente, eu tô desesperada procurando o Naldinho. Já procurei ele por tudo. Acho que ele tá aqui. No... Naldinho, preciso te contar um negócio. Eu tava te procurando. Por quê? Bom. O que você fez? Eu não quero nem saber. Se eu te contar que nesse exato momento você tá solteira! E se eu te contar que eu acho que você tá também? Como assim? A Aninha bloqueou, ela não me deixou nem tentar reverter a situação. A Aninha... Não. Porque no meu caso, eu bloqueei o João. Então eu bloqueei o João, é fácil você meter. Agora a Aninha bloqueou o meu... Ela bloqueou porque eu tentei terminar e aí bloqueei. Quer dizer, ela bloqueou. Ela bloqueou? Bloqueou. Não, mas agora e aí? Agora você tem que resolver isso aí, Carol. E agora, meu amor?
O meu, eu que bloqueei ele. Mas o que que você falou? Não, o João, só falei que você traiu ele. Falei, eu te traí. E trairia de novo. Gente do céu. Bom, então acho que a gente, cada um resolve o seu BO. A gente finaliza esse vídeo por aqui pra gente conseguir resolver o que o outro fez na vida. Espero o que mais que fez? Olha, eu zoei. Eu postei uma foto da minha perna falando que eu precisava depilar. Mentira. Postei coisa no Twitter também. E, olha, se você for ficar vendo aí tudo que eu fiz, você vai ficar um tempão, assim, sem entender. Eu não tô acreditando. O que ela tá botando? Vê que ela tá botando. Sim. Ai, gente, eu não acredito. Enfim, galera, espero que vocês tenham gostado. Eu não tô amando muito esse vídeo, mas tudo por um entretenimento, tudo por esse canal maravilhoso. E agora, obrigada, eu vou ficar com meu celular aqui cuidando dele, porque já chega, eu acho que já tá bom. Não precisa do dia inteiro, já acabou com a minha vida em alguns minutos, imagina o dia inteiro. Meu namoro, viu, cara? Espero que você me ajude a consertar o que você fez. A gente vai consertar, a gente vai consertar. Quem ficou até o final, comenta a hashtag celular, que eu vou deixar o coraçãozinho pra todo mundo. Fechou, meus amores? Beijo, beijo, beijo. Amo muito vocês. Tchau.